E assim como várias outras cidades importantes no período medieval, Gênova também tinha seu muro de proteção. E tá aqui a porta soprana que não me deixa mentir. Olha o tamanho dessa porta. Essa era uma das portas que dava acesso à cidade. E que ficava, né? Fazia parte de todo o complexo de proteção, junto com uma extensa muralha que protegia a cidade. Aí ele foi recuperado e tá aqui como uma atração histórica pra gente ver como era essa entrada aqui da cidade lá desde o período medieval. Gigante, né? É importante ir passeando com o olho atento, por exemplo. Aqui no meio dos prédios, você vê um pequeno claustro, o que era um pequeno claustro de um convento do século XII, que ficava aqui. O convento já não existe mais, mas o claustro, tão bonito, fica aqui ainda com umas decorações bem interessantes, ó. São detalhes que a gente passeando pelas ruas, né? A gente vai encontrando. Bonito, né? Agora, aqui do lado de fora da muralha da cidade, né? Para fora da Porta Soprana, tem aqui a casa onde Cristóvão Colombo teria passado mais ou menos uns 15 anos da vida dele, lá por volta de 1460, 55, mais ou menos por aí. E ele teria passado aqui 15 anos da vida dele, e se acredita que essa casa, na verdade, poderia até ter 3 andares, onde embaixo seria uma loja, e aquela portinha ali seria a porta de entrada normal, e mais 2 andares para cima ali. Só que essa casa aqui, na verdade, não é a original, porque a original foi bombardeada pelos franceses lá no século XVII. E o que a gente vê hoje é uma reconstrução feita no século XVIII, com base na estrutura da casa, em documentos que tinham, nas ruínas que ficaram e tal. Mas, ainda assim, é curioso.